HIV entre homens que fazem sexo com homens aumenta 140% em 7 anos. Olá, eu sou o Dr. Camisinha. Seja bem-vindo ao maior canal de educação sexual na luta contra a AIDS, ISTs e a gravidez na adolescência. Segundo pesquisas do Ministério da Saúde, o uso de preservativo entre jovens em geral é o menor da série histórica. Entra ano e sai ano e as ISTs não param de crescer no mundo, e principalmente no Brasil. E como que nós podemos reverter tudo isso? Só existe um caminho, e é a educação. Se você quer saber como ter uma relação sexual saudável, sem medo e livre das ISTs, inscreva-se no canal, compartilhe, assista ao próximo vídeo e não se esqueça, antes do prazer, use a cabeça, previna-se.